Porra, porrada de zumbi. Dá um pique aqui. Ah, não. Já suicidou com a enxada na mão, Jorge? Nunca fez, não? Porra, maneiro pra caralho. Depois tu faz aí quando tiver oportunidade. Vou te falar que ele faz, não. Fica na curiosidade. Opa, radiador. Tá começando a abrir os caminhos. Só não tem espaço pra poder botar. É, isso aqui eu vou ter que dispensar algumas coisas. Importante. Radiador. Radiador, vela. Falta só a bateria agora. Vai ficar com o kit completo. Ah, então. Achei os mais difíceis, caralho. Não é? Vou aqui no respawn aqui. Tem três respawn aqui perto. Vamos ver. Vamos ver se eu tenho sorte. Primeiro respawn. Já achei. Pronto. Já achei. E detalhe, tá com radiador já. Vamos ver. Falta bateria, filha da puta. Falta bateria. Mas aí a bateria eu vou achar aqui. Eu vou. Sou ruim. Não é? Vela tá aqui, falta só a bateria agora. Sarquinha. Eu vou ali no outro respawn. Fala que eu não vou sair daqui. Não vou sair daqui com o carrinho. Daqui a pouco eu tô chegando aí, tu vai ver. Daqui para ali do Tiano. Deixa eu baixar. Vamos olhar. Daqui para ali. Daqui ali pro outro respawn de carro, acha a bateria. Quer ver? Já achei o machadinho aí. Já tem item de construção pra caralho. Opa, maçãzinha. Morrer de fome, pai não morre. Tu tá fazendo a base aí mesmo, Jorge? Ah, você deixa eu morar aí contigo, né?
Ah, prepara a cama aí que o pai tá chegando daqui a pouco. Falta só a bateriazinha. Minha esposa tá trazendo minha comidinha. Minha esposa é sensacional, rapaz. Aí, ó. Vem. Ah. Nossa, amor. Vai fazer falta essa linguiça lá, não? Tá dividindo? Tu ia comer sozinha? Tu não ia fazer uma coisa dessa comigo? Ia? Cara, se tem um Sarca ali, possivelmente deve ter um outro carro aqui, porque esse nego não luteou ali, não veio aqui. Bem provável de não ter vindo. Vai ver? O que que eu falei? Tá lá o Gunter lá, ó. Achei um Sarca, achei um Gunter. Vamos ver aqui qual que vai ser o sorteado. Vamos sortear lá. Um Gunterzinho aqui, ó. Pá. Vamos ver como é que ele tá. Vamos ver se tá com bateria. Tá com bateria, né? E a única coisa que tá que tem aqui no Gunter é a bateria. Eu vou pegar dele mesmo, né? Vou pegar dele mesmo, né? Tem jeito? Não tem jeito. Pronto. Já não tô mais a pé, meu filho. Vou voltar lá pro Sarca agora. Pior que eu deixei tudo lá. Deixei gasolina, deixei tudo lá. Montar ele. Pronto, já tô de saquinha. Vou descer agora para encontrar com meu amigo Jorge. Jorzinho. Ó, ih, zumbi, viu? Humilde sítio. Você fez um sítio, Jorge. Eu tô tentando imaginar como é que tá essa porra aí, mano. Deve ter bugado a cidade toda já com essa porra do jeito que tu é. É aí que tá o problema. Bem, vamos abastecer e vou botar água. Tá faltando só agora abastecer, botar água e já botar motorizado. O negócio é agora arrumar o jeito de abastecer, porque o meu controle tá uma. Aí, ó. Uma bosta. Assim. Então, mas primeiro eu vou aí, aí daí você me leva no lugar, pô. Pegar recompensa? Onde que é que é pegar recompensa? Ah, então show de bola. Camichovo? É o quê? Na via principal mesmo? Ah, então. Pegar só a água aqui pra botar no radiador. Ó, cartãozinho você vai me dar, né? Alô, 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 Jorge, alô, alô. Ah, pô, deu uma bugada aqui, cara. Meu controle não tá legal, não. Repete aí o que tu tava falando. Tem que ter um cartão.
No cartão é bunker, né? Bunker, né? Ah, tá. Meu problema agora, eu tô percebendo, sabe o que que é? Meu problema não é o controle. Meu problema é o cabo. O cabo tá que tá meio bugado. É o cabo. Ah, o personagem ficou doente, mano. Não sei. Pode ser, eu tô com a coisa acolchoada, né? Pronto, tanque quase cheio. Radiador ligado. Tudo funcionando. Agora é só meter o pé. Passar ali, pegar uma água, tomar. Tá suando. Bebeu bastante água, né? Vou passar no hospital. É de menos.
Foi zumbi que me bateu, né? Aí já viu, né? E correram pra cima do carro, ó. Aí tomaram a raquetada no meio de forma, né? Caramba, tem alguma coisa me incomodando no meu olho. Puta que pariu, velho. Sempre tem que ter alguma coisinha, né? Foda, né? Dá uma mastigada aqui que eu tô com fome, cara. Comida de pedreiro, Jorge. Arroz. É, macarrão, farofa e linguiça. A melhor comida que tem, mano. Ontem eu fui pegar um argentino no aeroporto. Aí ele me perguntou qual é a comida típica aqui do carioca, né? O que o carioca mais gosta. Aí o arroz, feijão, bife com batata frita, filho. Aí ele, kkkkk, é mesmo? Eu falei, é. Também gosta de batata frita. Falou pra mim. É bom. Tô descendo aqui, o mapa. Daqui a pouco eu tô chegando aí. Pela costa, contar com o nosso amiguinho do Jorge. O Jorge está lá em Sherman, pegando coisitas para o sítio dele. Está embaçando a vista, vai dar ruim, hein, Jorge. Será que consigo chegar aí? Vou passar no hospital, ver. Vou passar no hospital aqui de Solis, né? Chegando aqui dentro. Só um último caminho. Tem que ser teatro, né? Eu acho que eu tomei umas porradinhas de zumbi, acho que foi isso. Área industrial.
tem um respaldo de trem aqui. Prendi da alegria. Ah, vamos ver aqui, só se de repente um barrilzinho. O que que tem aqui? De repente comida, né? Uma mochilinha. Porra, esse zumbi fica batendo no carro, cara. Se estraga o carro, sei lá. Tá tossindo, vai dar ruim. Isso, ah, iodo, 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 iodo. Vamos ver se tintura de iodo. Não, né? Não, não, senão ia aparecer pra passar, né? Não, não apareceu pra passar, não. Não é. Tá espirrando. Opa, barrilzinho. Eu vou tirar a máscara. Tá com máscara? Achei uma Deagle. Pô, botei a luva, fiz o dever de casa tudo certinho e mesmo assim ainda pega a doença, né? Foda, né? Lucas, uma Deagle. Isso aqui. Guardei. Opa, uma marreta é melhor pra bater. Luvinha de trabalho, ó. Já começou a abrir os caminhos. Ih, cara, tem um zumbi aqui dentro. Tão luminoso. Não achei nada demais na porra do negócio, mano. Carregador de bateria. Caralho. Um barril só. Uma marreta. Carregador de bateria. Linha de 42.
seguir destino. Vai, quem quiser sair, tá tranquilo, mano. Hã? Ah, eu não vou direto, vou parar mais. Eita, eita! Eita! Saiu, deu uma rabiada de traseiro o carro. Fiz a curva acelerando e ele saiu de traseiro. Eu falei, caralho, é com certeza. Feliz. Ai, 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 não buga não, não buga não, não buga não. Aê, caralho. Parar lá no hospital. É, vou parar lá rápido. Um zumbi pra cacete aqui, meu. Agora que eu vou entrar no hospital, tu acredita? Caralho. Ainda tem aqui dentro ainda. Comprimido de... deixa eu ver aqui. Codeína. Bora. Ah, vou tacar um desse aqui pra dentro. Deixa eu responder minha irmã aqui. Não, ela vai ficar putinha. Fantasy, mas ela não fantasy. Ok. Vou buscar minha irmã no fantasy. Onde que é o fantasy?
kit. Carvão. Testar meu sangue. Só achei codeína por enquanto. Deixa eu ver aqui. Vem é kit inicial. Não tem tetra. Não dei sorte. Vou lá pra ver qual é. Vai acontecer aqui. Agora rapidinho pra ele, porque eu vou ter que sair já já.
nem elétrico. Ouviu? Dá pra tomar uma água pra poder voltar pro branco. Tá tossindo pra caramba. Coitada. A bichinha tá passando mal. Tadinha. Vamos tomar mais um comprimidinho, vamos. Que se foda se não for do certo. Vai passar assim. Opa! Epa, tem uma blitz falsa aqui, né, em frente à delegacia aqui de elétrico. Opa, né? Blitz falsa, polícia pra caralho, ai caralho. Porra, como é que eu vou passar por aqui dessa porra agora? Ih, tem aquele zumbi que é... como é que fala? Eita caralho. Porra, que bosta, mano. Vou ter que atropelar ele quantas vezes? 10 vezes? É. Já caiu. Caiu mais um. Falta outro.
ver o que tem. Ver se eu dei sorte. Opa, curativo, comida, remédio e munição. Ô, tetraciclina! Ih, caralho, já vou tacar logo nos cornos logo. Puf. Aí, tetraciclina. Aê, Bahia. Ah, é. Como é que é o nome daquele negócio? Solução alcoólica também agora. Vamos ver aqui. Solução alcoólica. Aqui, né? Daqui já. Aí, tá aqui a tetraciclina, vamos ver se vai resolver. Consegui uma tetra? Rapaz, não tem. Ah, eu não tenho medo da puta de porra. Já ia falar, vou passar por cima de um. É, o teu é da base, né? Mesmo, né? Da base aérea do Afonso, né? Teve outros que pegou de outra insígnia, não é isso? Santa Cruz, né? Eles não vão formar aqui, não? Não vão formar lá? São quantos, sabe? Que é da base. É bom que a escala, quando eles formaram, vai ficar larguinha, né? Seja voluntário para poder trabalhar na instrução. Tenta fechar com o site. Só bugar, começou a chegar perto do Jorge, ele tem muito loot dentro do bolso, aí começa a bugar o mapa, entendeu? Porque é muito loot que ele tem. Aí buga o mapa todo. Tá vendo eu sem as rodas?
parada é tua. Onde que é? Não tô te vendo. Ah tá, tô te vendo já agora. Caralho. Uma vez o cara me matou bem ali naquele negócio onde dá aquele caminhão. Nós leva aí pra poder o caminho, pra poder comer. Sítio do Jorge, sítio parada dura. Os bagulhos de metal estão tudo aqui já, ó. Não tem mais nada no mapa. Porra. Louco. Sítiozinho. Ó, sítio do Jorge, mano. Tem outros moradores aí? Ó. Dois Olga. Fechou lá já, já. Não chega perto de mim não, que eu tô fudido. Vai construindo devagarzinho. Ah, fechou o maior negócio. Fechou o bagulho grandão, Jorge. E aqui tem as frutas, né? Oh, aí sim. Tem coisa boa aí nessas tendas? Caralho. Olha! Olha o que eu achei de cara! Oh yeah! Não vou. Não, eu gosto de usar essa aqui que eu tô na mão, ó. Aí. Quer um tiro? Quer um tiro no pé? Ah, eu acho que eu tenho. Deixa eu ver, cadê? Porra, aí sim. Deixa eu terminar de comer logo isso aqui, senão minha mulher daqui a pouco. Bota aí então. Vou pegar já.
Tu tem aqueles gás de maçarico, não? Deve ter, né? Depois eu dou uma olhada com calma, deixa eu terminar de comer que eu vou ter que sair. Tu vai sair já, Jorge? Não. Caralho, munição pra caralho, Jorge. Ah, tem aqui. Caralho. Posso pegar essa mochila que tá aqui de 80? Posso pegar essa mochila de 80 aqui? Essa mochila aqui tu não vai querer, então. Hã? Achou. Vou botar aqui dentro. Eu não. Ah, tem multivitamínico aqui, vou pegar, valeu? Pô, tem duas caixas, peguei uma, só tem outra caixa de multivitamínico aqui, tá? Uma M4 cinza. Quer ela de volta? Tava nela. Ah, depois eu olho aqui com calma. Depois eu vou lá pra aquela minha base. Fazer minha base lá na. Onde eu gosto de fazer lá. Vamos pegar a calça. Tinha uma calça de bombeiro aqui, não tinha? Uma calça de bombeiro aqui. Fala, o que é que tu ia falar? Achou? Aí sim. Eu vi. Caralho. Porra. Falando que tá tudo. Não, não, carregador não. Aqui, eu vou te dar de presente aqui, ó. Toma aqui, cadê tu? Toma. Falar que eu nunca te dei nada? Não. Falta achar um cinto e. Tem aí cinto, não? Não, mas aí não dá pra. Não dá pra prender. É. Não. Ó, vou deixar cartucho de 12 aqui que eu não gosto. Vou deixar pra você aqui. Essa aqui também. Carregador da Pioneer, né? Vou deixar aí.
Eu tô com uma de trabalhador. Achou? Porra, aí sim. Ó. Botar o que eu vou usar aqui. Ó, 5, 4, 5, 39. Tô botando aqui, ó, que é uma porrada que eu achei. Não. Eu vi aqui, acho que tá aqui, ó, dentro da, tá dentro da barraca de 400 aqui, quer ver? Tá aqui, achei. Tem. Acho que tem. Tem sim. Eu vou ter que sair agora, que minha irmã me mandou mensagem aqui. Deixa aí mais tarde. É, se tiver com disposição eu volto. Até mais, Jorge. Valeu aí. Valeu, até mais.